Matebian Maria Elijah Fernandes Hakoto is iha sabadu loron rua nulurisin 5 fulan Abril mais ou menos tukusan nulurisin ida oras Timor Leste hafuen sofre moras tensaun hodi prejudica ba estrokaman no ikus mai mediku sira la consegue salva na vida. E segunda semana ne, colega, parenti, maun nobin alim, familia Matebian, Maria Elijah Fernandes, lori Matebian, husi na residencia Praia dos Coqueiros, ba Escola Básica Central 30 de Agosto Comoro, hodi presta homenagem ikus, husi na colega, professor no estudante sira. Afoine, família Matebian acompanha o presidente OPTT Ivo de Jesus Sequeira, onde é membro Sira, Lori Matebian Husidili ba cemitério Hera, onde relá o processo funebre. Família Matebian Agostinho Soares sente triste, tamba Sira Laco ne família Ida, nebe participamos ba processo libertação da independência Timor-Leste ba Ukunrasikan. Saudosa ahu queres ne participação. E aí, tem a guerra de posição. E aí, tem a reunida, a tosia, e tu não louras em Lima, embora nem a sei que. Mas nem a ralai tuituir, ou nem a tio, nem a pai em si, nem a contribuir direta e à altura na luta de liberação nacional. A rua é na saudosa, ou larinda, cuida nem a consciência libertadora, ba fundo libertação nacional. E a minha participação. E a Fundo de Libertação e a Rede Clandestina, saudoso envolve a direita e a processo clandestino. E a ligação direita com o comandante segundo, comandante Brigada Vermelha, e a ligação direita. Depois, e a fase clandestina, e a Tina reunida, a Tucia, se anulou recém-rua, saudosa envolve e a organização Unisma. União Nacional de Juventude Mobere, nebe ninha base é um time. Onde não é bela executa, a ordem, orientação, comando da luta, vai ter processo luta de liberação nacional. Depois de 6 anos de invasão Indonésia e Tinana, reunida a Tucia, se anula recensia, saudosa, envolve direita e organização da CPDR de Tele, onde luta o processo toda a restauração. Da independência. Tô ohin, saudoso husi kela ita. Saudosa moça nessa servidora estado ita. Nebe aknar anu dar professora, nebe dedica anu a setor educação, onde prepara ita nia jovem sira, durante tina ronolo resin ita. Nia nunca laco na esperança, embora nia moras desde 2017, mas be saudosa sempre cumpre nia papel empenhada, onde cumpre minha missão, onde continua, educa, prepara e tem a geração sira, nebe abam perua, bele lori, tem a nação e tem a povo neba oi. Representante veterano Antônio Aitahan Mata, qualia homa também, sira lakon nia ema de Akida, e a CPDR de Teli, nebe inteligência no serviço ho honestidade. Nebe haurasi que declara, baina aman sira, tium tian sira, sobrina sobrino sira, Veu a ansira rotu, kata, nia lako, memória la lako, história la hamutu. Ba ita organização mos, nia memória la lako oita, sei la hamutu ko ita, história sei la ba oina fati, história sei la bele lako. Hau nunca hau nunca, kata, nia bele filha cedo, mas maroma que nia plano, hau nunca hau nunca. Tempo nia alce para. Ahi, inimigo nem plano, oi, mas ainda consegue. Consegue até uma Hamutu, consegue até uma Laranida, consegue até uma Pumaida, até uma Hakarakida, mas ela destrói Ita. Ita Oliveira alcança o objetivo de Timor Toma que nem dia. Matebian Maria Elijah Fernandes, hahu hala unia kenar, nudar educadora, iha EBC, 30 de agosto, iha tinan rihun rua, to hakotuiz.
Matebian Moris ia suku Nahareka Posto Administrativo Osu Munisipiu Ubikeke ia loron 5 Fulan Janeiro Tinan Riun Ida Atusia Hitunolu Resin Rua Oam Badalahat Husi Mau Alinan Walu Husi Aman Ina Susimenes no Inan Teresa Simenes Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, Zeman.